DVD, mas aqui é a casa do bom homem. Quem não trabalha não come. Tá certo. Aí, o outro ali vai pra roça e leva a enxada, que é muito jeito, legal. Né? Não, não, tá direto com a gente, tá? Não sai do carro. As duas enxadas andam junto. Isso aí. Não, não falta, em lugar tá nenhum. Vendo? Aí a gente teve uma ideia de improviso aqui, vamos fazer um sucesso da dupla Gilberto Gilmar ao vivo aqui. Essa música foi título do CD, né, de vocês, LP, foi. Né? Foi um LP, foi o título desse, acho que é o 13º nosso. Ganhamos disco de ouro, de platina, com esse CD, com esse LP. LP. Naquela época ganhava mesmo, né? É, meu Deus, aplausos, bora cantar aqui. Ao vivo! Capa de revista, exposta na banca pra todos verem. Outro dia à tarde, andando na rua, me surpreendi. Quando numa banca, vi um corpo nu, queimado do sol, conhecido meu. Há tempos atrás, me pertenceu, como eu era feliz. Vai, meu irmão! Pois ela, minha esposa amante, com seu corpo elegante, exposta ali. Foi a sua vaidade, conversas de comadres, conselho não de padre, tirou ela de mim. Capa de revista, exposta na banca pra todos verem. Na primeira noite, ela de vergonha a luz apagou. Hoje as luzes não mais intimidam, de todo lado seu corpo é mostrado, sem censura é fotografado como ela mudou. Minha esposa amante, com seu corpo elegante, exposto estava ali. Foi a sua vaidade, conversas de comadres, conselho não de paz.